Rock, tudo bem? Hoje como vai ser Plus do Stone Temple Pilots, então senta, ou você pode ficar de pé, vai ser bem da hora. Só não esquece de deixar o like, se inscrever, comentar e compartilhar. Meu Instagram vai estar aparecendo aqui na tela. Você sabia que o vocalista do Stone Temple Pilots, Scott Weiland, é o mesmo guitarrista do Velvet Revolver? É aquela banda do Slash, do Duff, do Matt Storm, que acabou, deve fazer uns 15 anos que deve ter acabado. E assim, eu não sabia disso, não via semelhança nenhuma da voz do vocalista, no caso do Scott Weiland, nas duas bandas, mas agora que eu fui pesquisar, eu tinha visto que era verdade. Valeu, vamos pro cover. É nóis! We'll be right back.
esquece de deixar o like, se inscrever, comentar e compartilhar. Meu Instagram vai estar aparecendo na tela e obrigado pela sua audiência. Valeu, é nóis!